Buenas, gurizada do nosso Rio Grande amado. Através da estampa do nosso Rio Grande, quero te convidar, guri velho, para o programa Talentos da Nossa Terra, que vai ao ar todas as segunda-feira, a partir das 18 horas, pela Rádio Web Estilo Gaúcho, da cidade de São Leopoldo, fazendo encostado para a gente, Rádio Tempo de Missão de Sapucaí do Sul e Rádio Web Sul RS de Santa Cruz do Sul. Fazemos a live pelo canal de YouTube Talentos da Nossa Terra e pela fanpage Selomar Silva. Te espero por lá, vivente. Por ali, um desfile da música tradicionalista cristã. Um abraço do tamanho do Rio Grande.